Paramahansa Yogananda, Meditações Metafísicas, Orações, Afirmações e Visualizações Universais. A respeito deste livro, no decorrer de seus primeiros anos nos Estados Unidos, nas conferências públicas e aulas que ministrou, durante prolongadas excursões de conferências e, em anos posteriores, nos templos da Self-Realization Fellowship. Por ele fundados, e Yogananda frequentemente conduzia suas plateias na prática de uma afirmação, visualização ou oração, refletindo as miríades de modos pelos quais o Espírito Infinito pode ser invocado e percebido. Tais métodos metafísicos tiveram ampla aceitação. Após 1925, quando Siri Yogananda fundou em Los Angeles a sede internacional de sua sociedade e começou a publicar a revista East West, a qual rebatizou de Self-Realization, em 1948, muitas de tais meditações eram impressas na revista. Em 1932, uma coletânea de quase 200 delas foi publicada pela Self-Realization Fellowship no livro Metaphysical Meditations Meditações Metafísicas. Desde então, este livro tem sido publicado continuamente, com edições ampliadas, aparecendo em 1952 e 1964, apresentando um manancial. De esperança e inspiração, este livro tem encontrado um público crescente e reconhecido de leitores de todos os credos. Self-Realization Fellowship Oração por um Mundo Unido, para Mahanse Yogananda. Que os dirigentes de todos os países e líderes de todas as raças. Sejam guiados à compreensão de que os homens de todas as nações são física e espiritualmente iguais. Fisicamente, porque somos descendentes de ancestrais comuns, os simbólicos Adão e Eva. E espiritualmente, porque somos filhos imortais de nosso Pai, ligados pelos laços eternos da fraternidade. Oremos em nossos corações. Por uma liga de almas e por um mundo unido. Embora possamos parecer separados em virtude da raça, credo, cor, classe e preconceitos políticos, ainda assim, como filhos de Deus único, somos capazes de sentir em nossas almas a fraternidade e a unidade do mundo. Possamos nós trabalhar para que se cria um mundo unido. Em que todas as nações sejam parcelas úteis, guiadas por Deus, por meio da consciência iluminada do homem. Todos podemos aprender, em nossos corações, a sermos livres do ódio e do egoísmo. Oremos pela harmonia das nações, para que, de mãos dadas, marchem pelos portões de uma nova e promissora civilização. Prefácio. A meditação é a ciência da realização divina e é a mais prática das ciências do mundo. A maioria das pessoas desejaria meditar se compreendesse o valor da meditação e experimentasse seus efeitos benéficos. O objetivo supremo da meditação é alcançar a percepção consciente de Deus. E da eterna unidade da alma com Ele. Que realização poderia ser mais importante e útil que atrelar as faculdades humanas, limitadas à onipresença e unipotência do Criador? A realização divina confere a quem medita as bênçãos da paz, do amor, da alegria, do poder e da sabedoria do Senhor. A meditação utiliza a concentração em sua forma mais elevada. A concentração consiste em libertar a atenção das distrações e focalizá-la em algum pensamento em que se possa estar interessado. A meditação é a forma especial de concentração em que a atenção foi libertada da inquietude e focalizada em Deus. A meditação, portanto, é a concentração que se emprega para conhecer Deus. Em resposta ao amor dos grandes devotos, Deus tem se manifestado em diversas formas cósmicas. Ele também se manifesta como verdade, qualidades divinas, beleza e poder criador da natureza, nas vidas de grandes santos e avatares encarnações divinas. E na alma de todos os seres humanos. Desse modo, a meditação, em qualquer dessas concepções, proporciona uma profunda percepção do absoluto unipresente, aquele que é bem-aventurança, sempre existente, sempre consciente, sempre nova. Este livro apresenta meditações de três tipos: orações ou amorosas exigências dirigidas a Deus, afirmações a respeitos de Deus e da verdade e orientação e inspiração espirituais endereçadas à consciência da própria pessoa. E escolha a meditação que atenda à sua necessidade atual. Para ajudar a focalizar a mente nesse pensamento espiritual, pratique a meditação. De acordo com as seguintes instruções. Sente-se em uma cadeira de espaldar, reto ou de pernas cruzadas, sobre uma superfície firme. Mantenha a coluna vertebral ereta e o queixo paralelo ao chão. Com olhos fechados, focalize suavemente o ponto entre as sobrancelhas, concentrando ali sua atenção. Esse ponto é, no homem, a sede da concentração e do olho espiritual, ou da percepção divina. Com a atenção fixa nesse centro de tranquilidade e concentração, pratique a meditação que tenha escolhido. Repita as palavras devagar, em voz alta ou mentalmente, concentrando-se nelas de maneira atenta até ficar absorto no seu significado interno. Medite até sentir que a ideia em que está meditando tornou-se parte de sua própria consciência. A primeira prova da presença de Deus é a paz inefável, que se desenvolve até converter-se em alegria humanamente inconcebível. Uma vez que toque a fonte da verdade e da vida, Toda a natureza lhe responderá. Encontrando Deus no seu íntimo, você o encontrará no exterior, em todas as pessoas e em todas as circunstâncias. Se você quer a resposta dele, para e Yogananda. Responda ele ou não, continue a chamá-lo a chamá-lo no aposento, de uma oração incessante, quer ele venha, quer não. Creia, ele está chegando. Está chegando a você ao comando do amor que abriga o seu coração, responda ele ou não? Continue a suplicar-lhe. Ainda que não responda, do modo porque o espera, saiba que em forma sutil, ele lhe responderá. Na escuridão das orações, as mais profundas, saiba que ele com você está a brincar de esconder. E em meio à dança da vida, da doença e da morte, se continua chamá-lo, sem que o aparente silêncio dele o desanime, você há de obter sua resposta. Devoção e adoração. Para começar uma meditação: tranque a porta das pálpebras e expulse a dança frenética das cenas tentadoras. Mergulhe a mente no poço insondável do coração. Concentre-se no coração, que borbulha com sangue vitalizante. Mantenha-se atento ao coração, até que sinta as pulsações rítmicas. A cada batimento, sinta o pulsar da vida unipotente. Imagine a mesma vida unipresente batendo a porta do coração de milhões de seres humanos e de bilhões de outras criaturas. Manso e incessante o palpitar do coração. Anuncia a presença do Poder Infinito que está por detrás das portas de sua consciência. O suave pulsar da vida onipresente lhe diz, silencioso: Não recebas apenas um fluxo mínimo de minha vida. Amplia a abertura dos teus poderes de sentir, deixa-me inundar teu sangue, teu corpo, tua mente, teus sentimentos e tua alma com o meu pulsar da vida universal. Para despertar a liberdade da mente. Sente-se imóvel com a coluna vertebral ereta. Cubra os olhos inquietos com o véu das pálpebras. Mantenha-os imobilizados. Então liberte a mente da consciência do peso corporal afrouxe as cordas dos nervos atados aos pesados músculos e ossos de seu corpo abandone a consciência de estar carregando um pesado feixe de ossos envolto pelo espesso tecido da carne repouse liberte a mente da consciência de ser um animal de carga não pense na carga do corpo mas sinta a alma livre de incessante condição material de peso. Voe mentalmente no avião de sua fantasia: para cima, para baixo, para a esquerda, para a direita, até o infinito, ou até onde queira ir. Sinta que a mente está livre do corpo. E medite nisso. Enquanto permanece sentado e imóvel, sinta-se além do corpo. Demore-se nessa percepção. Sonhe com ela e a consciência de sua liberdade aumentará cada vez mais. Oração universal Que o teu amor brilhe para sempre no santuário da minha devoção e que eu possa despertar o teu amor em todos os corações. Ó oh, Pai, recebe o fervor da minha alma, a devoção de encarnações, o amor de séculos que mantive trancado no cofre de meu coração. Pai Divino, em meu templo de silêncio fiz um jardim para ti, adornado com as flores de minha devoção. Com o anseio de meu coração, o ardor de minha mente, o fervor de minha alma, Deposito a teus pés a Unipresença, todas as flores de minha devoção. Ó Espírito no Templo da Natureza, adoro-te como inteligência e formosura. No Templo da Atividade, adoro-te como poder. E te adoro como paz no Templo do Silêncio. Esperarei por ti. No centro do meu coração, guardo para ti um trono místico. As velas acesas de minhas alegrias lançam uma luz tênue, na esperança de tua chegada. Quando apareceres, elas arderão com maior brilho. Mas venhas ou não, esperarei por ti, até que minhas lágrimas dissolvam toda a rudeza material. Para agradar-te, minhas lágrimas, perfumadas de amor, banharão teus pés de silêncio. O altar de minha alma, eu o manterei vazio, até tua chegada. Não falarei, nada pedirei a ti. Compreenderei que bem conheces as angústias que me oprimem o coração, enquanto te espero. Tu sabes que estou orando sabes que não tenho outro amor todavia venhas ou não esperarei por ti mesmo que por toda a eternidade expulsarei todo desalento a fim de empreender um poderoso esforço para sentir deus pela meditação até que afinal ele apareça minha oferenda a ti Todas as manhãs ofereço meu corpo, mente e qualquer capacidade que eu possua, para que tu, ó Criador Infinito, possas usá-los do modo pelo qual decidas te expressar por meu intermédio. Sei que toda obra é tua e que nenhuma tarefa é demasiadamente difícil ou insignificante quando a oferecemos com amor como um serviço a ti. Mãe Divina, na linguagem de minha alma, exijo a percepção de Tua Presença. Tu és a essência de tudo. Faz com que te perceba em cada fibra de meu ser, em cada filete de pensamento. Desperta o meu coração. Amado Pai, os cânticos sem palavras de meu anseio por Ti, eu os cantarei ao ritmo do batimento do coração. Sentirei tua presença em todos os corações. Observarei tuas mãos trabalhando na lei da gravitação e em todas as outras forças naturais. No caminho de toda criatura viva, são os teus passos que ouvirei. Ó oh, invisível encantador de almas! És o manancial que flui do seio da amizade. És os raios do secreto calor que faz desabrochar botões de sentimentos em flores de palavras nobres e afetuosas de poesia e lealdade. Ao irradiar simpatia e boa vontade para os outros, abro o canal para que venha a mim o amor de Deus. O amor divino é o imã que atrai todas as bênçãos. Pai, entra em minha alma. Pelos portais da devoção e das fervorosas preces do meu coração. Não me tornarei por demais apegado às coisas, pois isso me fará esquecer o Senhor. Perder o que possuímos não é um castigo, é a prova que verifica se amamos mais as coisas materiais do que o Deus infinito. Eu te obedeço no templo da disciplina. Eu te amo no templo da devoção. Eu te adoro no templo do meu amor. Toco teus pés no templo da quietude. Contemplo teus olhos no templo do deleite. Eu te sinto no templo da emoção. Luto por ti no templo da atividade. Desfruto tua presença no templo da paz. Levantar-me-ei. Ao alvorecer e despertarei meu amor adormecido, para que acorde na luz da verdadeira devoção a Deus como paz interior. Pai celestial, em uma igreja invisível, construída com o granito da devoção, aceita as humildes oferendas que meu coração te faz, renovadas diariamente pela prece. Mãe Divina, Faz desabrochar completamente o botão da flor de minha devoção. E deixa que se espalhe sua fragrância de minha alma para todas as outras almas, sempre sussurrando a falar de ti. Ouvi tua voz, Mãe Divina, ouvi tua voz sussurrando no perfume das rosas. Toquei tua ternura na suavidade do lírio, no murmúrio de minha devoção, era o teu amor que respondia. Cristo ressuscitou do sepulcro de minha indiferença, e eu o contemplo na luz de minha devoção. Eu, um filho adormecido de Deus, estou deixando minha prisão corporal para ingressar na imensa liberdade do Espírito. Devoção imorredoura. Ó oh, grande amante, tu és a vida, és a meta, és o meu desejo. Livra-me da ilusão de tua maia, o véu ilusório da criação, cuja multiplicidade de forma oculta a única verdade sem forma. Em vez dela, tenta-me com a tua presença. Amado Senhor, preenche meu coração com devoção imorredoura apenas por ti. Meu poço de silêncio. O riso de Deus capturou meu coração. Sua alegria invadiu meu coração entristecido. Quando eu me balançava na rede, debaixo dos pinheiros, Sob o céu azul, senti o céu agitar-se e a presença divina mover-se através de mim. Meu corpo ficou imóvel, o poder do silêncio cavou em meu íntimo, até que dele brotou uma fonte insondável. As águas borbulhantes dessa fonte ergueram suas vozes e convidaram tudo que, a meu redor, tinha sede. Para que viesse beber de minhas inspirações. De repente, o imenso firmamento azul imergiu os lábios no poço de meu coração. Os pinheiros, as nuvens flutuantes, as montanhas, a terra e todos os planetas sorveram de minha fonte a bem-aventurança. Em mim bebeu toda a criação. Saciados, então, Mergulharam nas águas de minha imortalidade. Seus densos corpos tocaram o lago mágico de minha alma, tornando-se purificados e luminosos. Tal qual grãos de açúcar dissolvem-se em um vaso de água borbulhante, assim as nuvenzinhas, os altos montes, as belas paisagens, as estrelas, os lagos, os mundos, os córregos, de mentes risonhas, os longos rios sinuosos das ambições de todas as criaturas que viajam por muitas trilhas de encarnações. Todos se fundiram no oceano de meu silêncio que tudo dissolve. Ó divino pastor de percepção infinita, salva os cordeiros de meus pensamentos perdidos no deserto da inquietude e leva-os. A teu aprisco de silêncio, amado Pai, que as brasas de minha devoção brilhem eternamente com Tua presença. Amado Deus, colhe o lótus de minha devoção do pântano do esquecimento terreno e usa-o em Tua lapela da lembrança perenemente desperta. Curvo-me diante de Ti, ó Deus. No templo dos céus, no templo da natureza e nos templos das almas de meus irmãos humanos. Adoro a Deus em toda parte. Reverencio o Pai Único, Infinito, manifestado, de várias formas, em todas as diversas igrejas e templos que foram erguidos em sua honra. Adoro o Deus único que repousa sobre os altares variados dos diferentes ensinamentos e credos religiosos. Hoje adorarei o Deus no silêncio profundo e esperarei até ouvir sua resposta por meio de minha crescente paz na meditação. Misturarei os sussurros íntimos de minha devoção com as orações de todos os santos e os oferecerei continuamente nos templos do silêncio e da atividade até que possa ouvir os sussurros de Deus ecoando em toda parte este será o melhor dia de minha vida começarei hoje com nova determinação a dedicar minha devoção para sempre aos pés da Unipresença amor em expansão. Medite, detenha-se nesse conceito e procure senti-lo. O reino do meu amor há de se expandir. Tenho amado mais meu corpo do que qualquer outra coisa. Por isso, estou identificado com ele e limitado por ele. Com o amor que tenho dedicado a meu corpo, amarei todos aqueles que me amam. Com o amor expandido daqueles que me amam, amarei os que fazem parte de minha vida. Com o amor que sinto por mim e pelos meus, amarei os estranhos. Usarei todo o meu amor para amar tanto os que não me amam quanto os que me amam. Banharei todas as almas em meu amor sem egoísmo. No oceano de meu amor nadarão meus familiares, meus compatriotas, Todas as nações e todas as criaturas. A criação inteira, as miríades de minúsculos seres vivos, dançarão sobre as ondas de meu amor. Saturo-me no perfume de tua presença e espero para difundir com a brisa o aroma de tua mensagem de amor a todos. No templo do amor de minha mãe terrena, Adorarei a encarnação do amor da Mãe Divina. Ó oh Deus, todo desejo de amor, eu o purificarei e satisfarei no sagrado amor divino por ti. Bem-amado infinito, eu te aprisionarei para sempre por trás das fortes muralhas de meu amor imorredouro. Respondas ou não às minhas exigências e orações, continuarei a te amar. Ó Pai, ensina-me a dar vida a minhas preces com o teu amor, que eu possa perceber tua proximidade por detrás da voz de minhas orações. Sei que logo atrás da cortina de minhas exigências de amor tu estás escutando as silenciosas palavras de minha alma. Contemplarei o próprio Deus, derramando sobre mim seu amor divino, através dos corações de todas as pessoas. Bom ou mal sou teu filho. Santo ou pecador, eu sou teu. Ensina-me a beber o néctar sempiterno da alegria. Encontrado no manancial da meditação. Pai Divino, ensina-me a adorar-te interiormente no altar do silêncio e exteriormente no altar da atividade. Amado Deus, purifica-me das escórias. Expulsa do mundo para sempre a doença e a pobreza. Das praias das almas humanas expulsa a ignorância de ti expansão da consciência sintonize-se com o um som cósmico escute o som cósmico de Ohm, um enorme zumbido de átomos incontáveis no sensível lado direito da cabeça. Esta é a voz de Deus. Sinta o som a espalhar-se pelo cérebro. Ouça seu branido a pulsar incessantemente. Agora ouça e sinta como irrompe pela coluna vertebral, abrindo vigorosamente as portas do coração. Sinta como ressoa em cada tecido, em cada sentimento, nas cordas de cada um dos nervos. Todas as células do sangue, todos os pensamentos estão dançando no mar da estrondosa vibração. Observe como se propaga o volume do som cósmico. Ele varre o corpo e a mente, e penetra na terra e na atmosfera que o rodeia. Você se move com ele, pelo vácuo do éter. E penetra nos milhões de universos da matéria. Medite na difusão progressiva do som cósmico. Ele passa pelos universos físicos e chega às brilhantes veias sutis dos raios que mantêm a matéria em manifestação. O som cósmico mistura-se a milhões de raios multicoloridos. O som cósmico Entra no domínio dos raios cósmicos. Escute, contemple e sinta o abraço do som cósmico com a luz eterna. Agora, o som cósmico atravessa o cerne, incandescente da energia cósmica, e ambos se fundem no oceano da consciência cósmica e da alegria cósmica. O corpo dissolve-se no universo. O universo dissolve-se. Na voz silenciosa. O som dissolve-se na luz que brilha em tudo, e a luz penetra no seio da alegria infinita. O Mar Cósmico. Quando descobrir que sua alma, seu coração, cada sopro de inspiração, cada partícula do imenso céu azul, e suas brilhantes flores de estrelas, as montanhas, a terra, o bacurau e os jacintos, estão todos unidos pelo laço do ritmo, o laço da alegria, o laço da unidade, o laço do espírito. Então, você saberá que todas as coisas são apenas ondas no mar cósmico de Deus. Volto-me para meu interior. Eu era um prisioneiro que carregava uma pesada carga de carne e ossos. Porém, com o poder do relaxamento, rompi as cadeias de meu corpo. Limitado pelos músculos, estou livre. Agora procurarei interiorizar-me. Sedutora beleza do panorama, interrompa sua dança diante de meus olhos. Não desvie minha atenção. Encantadoras melodias, não mantenham minha mente absorta com o divertimento das canções terrenas. Fascinantes sereias de doces sensações, não paralisem minhas sagradas intuições com seu toque sedutor. Deixem que minha meditação proceda velozmente rumo à doce câmara do eterno amor divino. Atraentes perfumes dos lírios, dos jasmins e das rosas não detenham minha mente em sua jornada para o lar. Foram-se agora essas tentadoras feiticeiras dos sentidos. Romperam-se os laços da carne. Frouxas estão as garras dos sentidos. Exalo e interrompo a tempestade da respiração, as ondulações do pensamento. Se desfazem. Estou sentado no altar de meu coração, palpitante. Observo a estrondosa e clamorosa torrente de força vital, que se move para o corpo, passando pelo coração. Volto-me para trás, para a coluna vertebral. Cessaram o batimento e o estrondo do coração. Como um sagrado rio oculto, minha força vital flui pelo desfiladeiro da coluna vertebral. Pela porta do olho espiritual, penetro em um corredor tenuamente iluminado e prossigo velozmente. Até que, afinal, o rio de minha vida deságua no oceano da vida e se perde em bem-aventurança. Nos céus da quietude, vislumbrei a imensidão de Deus. Provei de Sua alegria nas fontes de minha existência. Na minha consciência, desperta, foi a voz dele que eu ouvi. Receberei conscientemente a luz do Pai onipresente, que flui sem cessar através de mim. Ó Pai, rompe os limites das pequeninas ondas de minha vida, para que eu possa unificar-me ao oceano. De tua imensidão, expansão na eternidade. Abaixo, acima, à esquerda, à direita, adiante e atrás, dentro e fora. A eternidade se abre amplamente para mim. Com os olhos abertos contemplo a mim mesmo como o um pequeno corpo. Com os olhos fechados, percebo-me como o centro cósmico em torno do qual giram a esfera da eternidade, a esfera da bem-aventurança, a esfera do espaço uniciente e vivo. Sinto o Senhor como suave alento de bem-aventurança que respira em meu corpo de universos. Percebo seu fulgor nas radiantes cintilações de toda a luminosidade e nas ondas da consciência cósmica. Contemplo como luz de inspiração solar, sustentando os astros de meus pensamentos nos ritmos do equilíbrio. Sinto como voz brilhante, conduzindo, guiando e ensinando em segredo os templos das almas de todos os homens em toda a criação. Ele é a fonte da sabedoria e da radiante inspiração que flui por todas as almas. É a fragrância que emana do incensário de todos os corações. Ele é um jardim de flores celestiais e de brilhantes corolas de pensamentos. É o amor que inspira nossos sonhos de amor. Sinto filtrando-se pelo meu coração e por todos os corações. Pelos poros da terra, pelo céu, por todas as coisas criadas. Ele é o movimento eterno da alegria. Ele é o espelho do silêncio em que se reflete toda a criação. Minhas experiências terrenas servem como um processo de destruição das minhas ilusões mortais limitadoras. Em Deus, mesmo os sonhos mais impossíveis são realizados. E dar-lhe a estrela dalva. Apocalipse 2, 28. Estou imerso em tua luz eterna. Ela permeia cada partícula do meu ser. Vivo nessa luz. Espírito Divino, eu contemplo apenas a Ti, dentro e fora de mim. Fecharei meus olhos físicos e afastarei as tentações da matéria. Perscrutarei a escuridão do silêncio, até que meus olhos de relatividade se abram no olho único interior de luz. Quando meus dois olhos, que contemplam tanto o bem quanto o mal, se tornarem um só, e contemplarem em todas as coisas apenas a celestial bondade de Deus, verei que meu corpo, minha mente e minha alma se tornaram repletos de sua luz unipresente. A realidade de minha vida não pode morrer, porque sou consciência indestrutível. Todos os véus de minha ignorante vida exterior consumiram-se na luz do meu despertar em Cristo. E eu contemplo a inteligência do menino Jesus, acalentada no berço das pétalas, das rosas, na oscilação das luzes e nos pensamentos de amor. De todos os corações sinceros. Sou infinito, transcendo o espaço. Sou incansável, estou além do corpo, do pensamento e da palavra, além da matéria e da mente. Eu sou a bem-aventurança sem fim. O oceano do espírito tornou-se a pequena onda de minha alma, flutuando no nascimento ou desaparecendo na morte no oceano da percepção cósmica. A onda de minha vida não pode morrer. Eu sou consciência indestrutível, protegida no seio da imortalidade do espírito. Já não sou a onda de consciência que se julgava separada do mar da consciência cósmica. Sou o oceano do espírito que se tornou a onda de uma vida humana. Como um silencioso rio invisível que corre sob o deserto, o vasto rio adimensional do Espírito flui pelas areias do tempo, pelas areias das experiências, pelas areias de todas as almas, pelas areias de todos os átomos vivos, pelas areias de todo o espaço. Ó Pai, Tu és a alegria sagrada e perene, Tu és a alegria que eu busco. Tu és a alegria da alma. Ensina-me a adorar-te por meio da alegria que surge da meditação. O sagrado som de Om. Ensina-me a ouvir tua voz, ó Pai, a voz cósmica que fez surgir toda a vibração. Manifesta-te a mim como Om, a canção cósmica. De todos os sons. Ó Espírito Santo, Sagrada Vibração de Dion, expande minha consciência enquanto escuto teu som onipresente. Faz-me sentir que sou tanto o oceano cósmico quanto a pequena onda do corpo que nele vibra. Ó Som Cósmico, Unipresente Dion, ressoa através de mim. Expandindo minha consciência desde o corpo até o universo, e ensina-me a sentir em ti a bem-aventurança perene que tudo permeia. Ó oh, infinita energia, sabedoria infinita, recarrega-me com tua vibração espiritual. O som cósmico Dion guia-me, permanece comigo, leva-me das trevas para a luz. Estou voando para casa. Adeus, morada azul do céu. Adeus, estrelas e celebridades celestes. Com seus dramas na tela do espaço. Adeus, flores com suas armadilhas de beleza e fragrância. Vocês já não me podem deter. Estou voando para casa. Adeus ao tépido abraço do sol. Adeus brisa fresca, suavizante e confortadora. Adeus, encantadora música dos homens. Permaneci longo tempo divertindo-me com todos vocês, dançando com meus pensamentos de trajes variados, bebendo vinho de meus sentimentos e de minha vontade mundana. Agora, abandonei a embriaguez da ilusão. Adeus, Músculos, ossos e movimentos corporais. Adeus, respiração. Eu a expulso de meu peito. Adeus, batimentos cardíacos, emoções, pensamentos e memórias. Estou voando para casa, no aeroplano do silêncio. Vou, para em Deus, sentir o pulsar de meu coração. Pairando no aeroplano da consciência, Acima, abaixo, à esquerda, à direita, dentro e fora, em toda a parte. Descubro que em cada recanto de meu lar espacial estou sempre na sagrada presença de meu Pai. Estou em toda a parte. Contemplo através dos olhos de todos. Trabalho por intermédio de todas as mãos. Caminho por meio de todos os pés. Os corpos morenos, brancos, azeitonados, amarelos, vermelhos e negros são todos meus. Penso com as mentes de todos. Sonho em todos os sonhos. Sinto em todos os sentimentos. Minhas são as flores de alegria, que desabrocham nos campos de todos os corações. Sou o eterno riso. Meus sorrisos dançam em todas as faces. Sou as ondas de entusiasmo em todos os corações, sintonizados com Deus. Sou o vento da sabedoria que extingue os suspiros e tristezas de toda a humanidade. Sou a silente alegria da vida que se move através de todos os seres. Pai celestial, Ensina-me a encontrar a liberdade em ti, para que eu possa saber que na terra nada me pertence. Tudo pertence somente a ti. Ensina-me a saber que meu lar é a tua unipresença. Ó oh silêncio cósmico, ouça tua voz no murmúrio dos regatos, no canto do rouxinol, no ressoar das conchas do mar, no pulsar das ondas do oceano, e no zumbido das vibrações. Amado Deus, eu te adorarei não mais com palavras, mas com a ardente chama do amor de meu coração. Ensina-me a contemplar tua imensidão, tua imutabilidade por trás de todas as coisas, para que eu possa me perceber como parte de teu ser imutável. Ó oh, poderoso oceano, oro para que os rios de meus desejos, serpenteando por muitos desertos de dificuldades, possam afinal desaguar em ti. Incendiarei todo o espaço e rolarei sobre seu seio, ileso e imortal. Mergulharei no infinito sem jamais chegar ao fim. Sempre a correr, espalharei meu riso por todas as coisas. Por todo o movimento e pelo vácuo imóvel. Desperta-me, ó Pai Celestial, para que eu possa ressuscitar do confiante sepulcro do corpo para a consciência de meu corpo cósmico. Ó Amor imortal, une meu amor com teu amor, minha vida com tua alegria, minha mente com tua consciência cósmica. Que eu nada mais contemple, senão a beleza, senão o bem, senão a verdade, senão tua fonte imortal de bem-aventurança. Por toda parte, ó Mãe Divina, no salão da Criação, ouço o ritmo de teus passos, dançando impetuosamente no ribombar do trovão e suavemente na canção dos átomos. Explicação a respeito de On e da Consciência Crística, em sua autobiografia de um yogi, para Mahanzi Yogananda, escreveu O Consolador, que é o Espírito Santo, a quem o Pai o enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e trará todas as coisas à vossa memória, tudo quanto eu vos disse. João 14, 26 Estas palavras bíblicas referem-se à natureza tríplice de Deus, como Pai, Filho e Espírito Santo. Sat, Tat, Om. Nas escrituras hindus, Deus, o Pai, é o absoluto e manifestado, existente além da criação vibratória. Deus, o Filho, é a consciência crística existindo dentro da criação vibratória. A consciência crítica é o unigênito ou o único reflexo do infinito em A manifestação exterior da onipresente consciência crítica, sua testemunha, Apocalipse 3:14 14 é um, a um, o Verbo ou o Espírito Santo, divino poder invisível o único Autor a única força causal e ativante que sustenta toda a criação pela vibração. Om é o consolador beatífico. Ouvido em meditação, e revela ao devoto a verdade última, trazendo tudo à memória. encontrar Deus. Para difundir ondas de paz. Voltando a mente para o interior, fixe-a entre as sobrancelhas no lago ilimitado da paz. Observe o círculo eterno de paz ondulante em torno de você. Quanto mais observar atentamente, mais sentirá as pequeninas ondas de paz difundindo-se das sobrancelhas para a testa. Da testa para o coração e do coração para todas as células do corpo. Agora, as águas da paz estão transbordando das margens de seu corpo e inundando o vasto território da mente. A inundação de paz flui sobre as fronteiras de sua mente e se move em direções infinitas. Com a espada da paz, ó Senhor, possa eu. Lutar na dura batalha das provações. Sou o príncipe da paz perpétua, atuando em um drama de sonhos tristes e alegres no palco da experiência. Paz. A paz flui por meu coração e, como um zéfiro, sopra sobre mim. A paz como fragrância. Me permeia. A paz me trespassa como raios de luz. A paz apunhala os corações do ruído e da inquietude. A paz reduz as cinzas da minha inquietação. A paz se expande como um globo de fogo e preenche minha unipresença. A paz, como o oceano, invade todo o espaço. A paz, como sangue rubro, vitaliza as veias de meus pensamentos. A paz, como a auréola ilimitada, envolve meu corpo infinito. A paz se lança como chamas, de poros de minha carne e do espaço interno. O perfume da paz circula sobre os jardins floridos. A paz é um vinho que flui perpetuamente. Do lagar de todos os corações. A paz é o alento das pedras, das estrelas e dos sábios. A paz é a ambrosia, é o vinho do espírito, que flui do frasco do silêncio, e que sorvo com as bocas inumeráveis de meus átomos. Meditação sobre o silêncio. Meu silêncio, como esfera que se expande, estende-se por toda a parte. Meu silêncio difunde-se como a música do rádio, para cima, para baixo, para a esquerda, para a direita, dentro e fora de mim. Meu silêncio se espalha como incêndio de bem-aventurança. As moitas escuras da tristeza e os altos carvalhos do orgulho são todos consumidos. Meu silêncio como éter tudo perpassa, transportando consigo os cânticos da terra, dos átomos e das estrelas para os salões da infinita mansão de Deus. Que eu não me deixe drogar pelo ópio da inquietude. Sob o pulsar de meu coração, possa eu sentir a presença da paz de Deus. Tornarei meu coração repleto da paz da meditação. Derramarei minha alegria aos borbotões sobre as almas sedentas de paz. Todos aqueles que tiveram êxito espiritual, como Jesus, Babaji, Lahiri Mahasaya, Sri Yukteswar, Swami Shankara e outros mestres, são manifestações de Deus, nosso único Pai. Fico feliz ao pensar que minha ambição espiritual. De realizar a união com Deus é algo que já foi alcançado por todos os grandes mestres. Hoje meditarei mais profundamente que ontem, e amanhã mais profundamente que hoje. Meditarei durante a maior parte de minhas horas livres. Ó Senhor, com o suave toque da intuição, sintonizarei o rádio de minha alma e livrarei minha mente. Da estática, da inquietude, para que eu possa ouvir tua voz de vibração cósmica. A música dos átomos e a melodia do amor vibrando em minha superconsciência. Ó oh, Pai, hoje eu te buscarei como a bem-aventurança sempre crescente da meditação. Eu te sentirei como a alegria ilimitada pulsando em meu coração, encontrando-te. Acharei por meio de ti tudo o que desejo. Ensina-me a encontrar tua presença no altar de minha constante paz e na alegria que brota da meditação profunda. Abençoa-me, para que eu possa te encontrar no templo de cada pensamento e de cada atividade. Ao encontrar-te, em meu interior, eu te encontrarei fora, em todas as pessoas. E em todas as condições. Ensina-me a sentir que é o teu sorriso que se manifesta na Alvorada, nos lábios, das rosas e nas faces de homens e mulheres dignos. A presença flamejante de Deus. Porei um fim à simulação da prece mecânica. Orarei profundamente. Até que as trevas da meditação se incendeiem com tua flamejante presença. Pai celestial, não posso esperar até amanhã para ouvir a tua canção. Hoje mesmo enviarei pelo éter o apelo da minha alma, com tão amorosa concentração que terás de responder através do receptor de meu silêncio. Ó espírito, bem-aventurança sempre existente sempre consciente sempre nova afasta de minha mente o peso da indiferença e do esquecimento possa eu beber o néctar de tua presença sempre bem-aventurada ao aprofundar-se o silêncio interior e exterior tua paz vem a mim tentarei sempre ouvir o eco de teus passos tendo a ti como a suprema alegria da mais profunda meditação, sei que todas as coisas, prosperidade, saúde e sabedoria, me serão acrescentadas. Ensina-me a pescar-te nas mais profundas águas de minha alma. Encontrar Deus na Alegria Não importa qual seja a causa, sempre que uma pequena borbulha de alegria apareça no mar invisível, de sua consciência, aprenda e faça com que se expanda. Medite nela e ela crescerá. Não repare nas limitações de sua pequena borbulha de alegria, mas continue a expandi-la até que se torne cada vez maior. Continue soprando-a com o fôlego da concentração interior, até que ela se espalhe em sua consciência por todo o oceano da infinitude. Continue soprando a borbulha da alegria até que ela rompa as paredes que a limitam e se transforme no mar da alegria. Nos sons da viola e da flauta, e na tonalidade grave do órgão, ouço a voz de Deus. Dentro da alma está a alegria que meu ego procura. Subitamente torno-me côncio da bem-aventurança divina encerrada na colmeia do silêncio. Romperei o favo do secreto silêncio e beberei o mel da beatitude incessante. Meu bem amado me chama. Com as flores e os céus brilhantes, com o divino maná de alegria nas mentes felizes, com as almas repletas de sabedoria, com as canções dos pássaros e as divinas melodias. Nos corações dos homens, meu bem-amado me chama, para que meus passos se voltem em direção a seu lar de paz interior. Buscarei o reino de Deus na alegria que surge da meditação constante, longa, profunda e contínua. Procurarei, dedicadamente, encontrar o Senhor dentro de mim, e não me darei por satisfeito com as pequenas inspirações imaginárias que brotam de silêncios inquietos e breves meditarei cada vez mais profundamente até sentir sua presença ao tornar-me côncio de Deus serei reconhecido como seu filho sem pedir ou implorar receberei toda prosperidade saúde e sabedoria ó oh, perfume de todos os corações e todas as rosas. Não importa quantos dias de escaldante tristeza cruzem os umbrais de minha vida para me perseguir e me pôr à prova. Por meio da tua bênção, possam eles lembrar-me dos erros que me têm mantido longe de ti. Ó oh, protetor de todos, não me importo que todas as outras coisas me sejam arrebatadas pelo destino que eu mesmo criei. Exigirei, entretanto, de ti que me pertences, que protejas a tênue chama de meu amor por ti. Ó gloriosa Unipresença, que o fogo da minha lembrança de ti não se apague com as rajadas de esquecimento sopradas pelo vendaval de minha vida mundana. Por meio da meditação, deterei as tempestades da respiração. Da inquietude mental e dos tumultos sensórios que assolam o lago de minha mente. Pela prece e pela meditação, empenharei minha vontade e atividade em alcançar o objetivo correto. MEU trono unipresente. Descido meu trono unipresente de amor. No seio do espaço e nos corações das luzes cintilantes, para encontrar aconchegante abrigo no coração do ser humano. Ali permaneci por longo tempo, isolado de meu vasto, espaçoso lar. Eu estava em toda parte. Depois escondi-me em pequenos lugares. Agora saio de meus esconderijos. Abro as portas das limitações humanas de família, casta, cor e religião, lanço-me a correr por toda parte para sentir novamente minha consciência de unipresença. Pela transparência de minha meditação mais profunda, receberei a luz do Pai unipresente fluindo através de mim. Sempre que estiver inquieto ou mentalmente perturbado, eu me retirarei para o silêncio e a meditação. Até que a tranquilidade se restabeleça. Começarei cada dia concentrando-me e meditando no Ser Supremo. Meditações em Cristo Seguirei os pastores da fé, devoção e meditação, guiados pela estrela da sabedoria da alma. Eles me levarão ao Cristo. Contemplarei o unigênito. O reflexo único de meu Deus Pai transcendente, nascido no ventre da matéria vibratória finita como a inteligência crística, que pastoreia toda a criação em direção a uma finalidade inteligente e divina. Romperei as cadeias da inquietude e expandirei ilimitadamente o poder de minha meditação, até que a consciência crística universal possa manifestar-se plenamente através de mim. Abençoa-me, Pai, para que o olho único da realização divina me faça contemplar, através de todos os véus da matéria, a infinita presença do Cristo. Vou meditar. Amado Deus, desde que nenhum compromisso terreno é possível, sem que eu use os poderes recebidos de ti, renunciarei a tudo que interfira em meu compromisso diário de meditar em ti. Meditarei hoje, não importa o quanto me pareça estar cansado. Não deixarei que o ruído perturbador faça de mim sua vítima enquanto tento meditar. Transferirei minha consciência para o mundo interior. Pelos portões da meditação, Entrarei no templo da perene paz de Deus. Eu o adorarei ali, no altar do contentamento sempre renovado. Acenderei o fogo da felicidade para iluminar o templo de Deus que está dentro de mim. Meditarei regularmente para que a luz da fé possa conduzir-me ao reino imortal de meu Pai Celestial. Mãe Divina, afastarei o véu. Estrelado do céu, rasgarei o manto do espaço, desfarei o tapete mágico dos pensamentos, desligarei os divertidos filmes da vida, para que eu possa te contemplar. Sei que Deus pode ser conhecido por meio da meditação e da percepção intuitiva, mas não pela mente inquieta. Abrirei os olhos para a alegria da meditação, verei então dissiparem-se todas as trevas. banhar me no lago sagrado do amor de Deus, escondido por trás dos baluartes da meditação. Por meio da meditação tornarei perfeito meu ambiente interior, para que seja impenetrável a todas as influências externas adversas. Começarei cada dia meditando no Ser Supremo. No Templo do Silêncio, encontro o teu altar de paz. No altar da paz, encontro tua alegria sempre nova. Que eu ouça tua voz, ó Deus, na gruta da meditação, encontrarei dentro de mim a perpétua felicidade celestial. Então, a paz reinará em meu coração, esteja eu em silêncio ou em meio às atividades. Cada estrela do céu, cada pensamento puro, cada boa ação serão janelas pelas quais te contemplarei. Com ilimitada concentração e devoção, introduza sua consciência no infinito, através do olho espiritual. Liberte a alma da prisão do corpo, para que penetre no imenso oceano do espírito. A respeito das questões materiais, jamais perca a esperança. Se abandonou a esperança de alguma vez ser feliz, anime-se. Jamais perca a esperança. Sua alma, sendo um reflexo do espírito, sempre jubiloso, é a essência, a própria felicidade. Se você mantiver fechados os olhos da concentração, não poderá ver o sol da felicidade ardendo em seu peito. Mas não importa quão apertadamente você feche os olhos da atenção, o fato é que os raios da felicidade estão sempre tentando penetrar pelas portas fechadas de sua mente. Abra janelas da tranquilidade e descobrirá. O júbilo irromper do radiante sol da alegria no interior de seu próprio eu. Os raios jubilosos da alma podem ser percebidos se você interioriza a atenção. Essas percepções podem ser obtidas treinando a mente para desfrutar o belo panorama dos pensamentos no reino invisível e intangível em seu interior. Não busque a felicidade. Apenas em belas roupas, casas limpas, jantares saborosos, almofadas macias e artigos de luxo. Tudo isso aprisionará sua felicidade atrás das grades da superficialidade, da exterioridade. Em vez disso, no aeroplano de sua visualização, sobrevoe o império ilimitado dos pensamentos. Contemple ali. As cordilheiras das elevadas e contínuas aspirações espirituais por seu próprio aperfeiçoamento e dos demais. Deslize sobre os vales profundos da compaixão universal. Voe sobre os geysers do entusiasmo, sobre as cataratas da perpétua sabedoria, que se precipitam dos penedos nevados da paz de sua alma. Eleve-se sobre os rios sem fim, da percepção intuitiva, para o reino da unipresença divina. Ali, na divina mansão da bem-aventurança, beba do manancial da sabedoria sussurrante de Deus, saciando a sede de seu desejo. No salão dos banquetes da eternidade, saboreie com ele os frutos do amor divino. Se tiver decidido Encontrar a alegria dentro de você, mais cedo ou mais tarde a encontrará. Busque-a agora, diariamente em seu interior, por meio da meditação constante e cada vez mais profunda. Faça um verdadeiro esforço para interiorizar-se e ali encontrará a felicidade que tanto deseja. A luz dos sorrisos medite nisto, focalize-se neste conceito e coloque-o em prática todos os dias. Acenderei a mecha dos sorrisos, meu véu de tristeza desaparecerá. A luz de meus sorrisos contemplarei minha alma, oculta pelas trevas acumuladas ao longo das eras. Encontrando a mim mesmo, correrei por todos os corações. Com a tocha dos sorrisos de minha alma. Primeiro sorrirá o meu coração, depois os meus olhos e o meu rosto. Cada parte do meu corpo resplandecerá na luz dos sorrisos. Correrei por entre as moitas dos corações melancólicos e farei uma fogueira de todas as tristezas. Sou o irresistível fogo dos sorrisos. Avivado pela brisa da alegria de Deus. Abrirei caminho pelas trevas de todas as mentes. Meus sorrisos transmitirão seus sorrisos. E todo aquele que cruzar meu caminho capturará o aroma de minha divina alegria. Levarei tochas fragrantes e purificadoras de sorrisos a todos os corações. Ajudarei a sorrirem. Aqueles que choram, sorrindo eu próprio, mesmo nas dificuldades. No regozijo de todos os corações, ouço o eco de tua bem-aventurança. Na amizade de todos os corações sinceros, descubro tua amizade. A prosperidade de meus irmãos me dá tanta alegria quanto minha própria prosperidade. Ajudando os outros a serem sábios, Aumento a minha própria sabedoria. Na felicidade de todos, encontro minha própria felicidade. Nada há de apagar meus sorrisos. A morte soturna, a enfermidade e o fracasso não podem me amedrontar. As catástrofes são, na verdade, incapazes de me atingir, porque tenho em minha alma a invencível, imutável, sempre nova bem-aventurança. De Deus. Ó oh, riso divino e silencioso, ocupa teu trono sob o dossel de meu semblante e sorri através de minha alma. Procurarei ser um bilionário de alegria, contando minha riqueza na moeda do teu reino, a bem-aventurança sempre nova. Desse modo, terei ao mesmo tempo a prosperidade material e espiritual. De que necessito. Espalhar a Alegria Divina. Todo dia, desde o alvorecer, irradiarei alegria a todos os que encontrar. Serei como um sol mental para todos os que cruzem meu caminho. Acenderei velas de sorrisos nos corações tristes. As trevas fugirão. Diante da luz perene da minha alegria, que o meu amor espalhe seu sorriso em todos os corações, em todas as pessoas de todas as raças. Que o meu amor descanse no coração das flores, dos animais e nas partículas infinitas de poeira cósmica. Tentarei ser feliz em todas as circunstâncias. Tomarei a decisão de ser. Interiormente feliz agora, onde hoje me encontro, que minha alma sorria através de meu coração e que meu coração sorria através de meus olhos, para que eu possa espalhar teus preciosos sorrisos entre os corações tristes. Contemplarei sempre em minha vida a imagem perfeita e saudável de Deus, plena de sabedoria e bem-aventurança. A Luz Curativa de Deus. Tua luz perfeita é onipresente e está em todas as partes do meu corpo. Onde quer que se manifeste essa luz curativa, ali existe perfeição. Eu estou bem, porque a perfeição está em mim. Tua luz curativa está sempre a brilhar dentro de mim e a meu redor. Mas mantendo fechados os olhos de minhas percepções interiores, eu não contemplava tua luz transformadora. Lançarei o olhar de minha fé através da janela do olho espiritual e batizarei meu corpo na luz curativa da consciência crística. Pai celestial, ensina-me a lembrar-me de ti na pobreza e na prosperidade. Na enfermidade e na saúde, na ignorância e na sabedoria. Ensina-me a abrir os olhos cerrados da incredulidade e contemplar tua luz, que cura instantaneamente. Para a Saúde e a Vitalidade Buscarei hoje a vitalidade de Deus no sol. Banhando meu corpo na luz solar para apreciar o dom dos raios ultravioletas do Senhor, que destroem a doença e otorgam a vida. Pai Celestial, as células do meu corpo são feitas de luz. As células de minha carne são feitas de Ti. Elas são o espírito, porque Tu és Espírito. Elas são imortais. Porque tu és a vida. A luz de tua saúde perfeita permeia os sombrios recantos de minha doença física. Tua luz curativa brilha em todas as células do meu corpo. Elas estão perfeitamente bem, pois nelas está a tua perfeição. Reconheço que minha enfermidade é o resultado de minha transgressão à lei da saúde desfarei o mal por meio da alimentação adequada, do exercício e do pensamento correto. Com fé em meu Pai, contemplo as sombras da enfermidade serem desfeitas agora e para sempre. Compreendo plenamente que a luz divina existe e é perene. Não posso ser subjugado pela escuridão que eu mesmo criei. A não ser que voluntariamente feche os olhos de minha sabedoria. Pai, ajuda-me para que eu possa, de maneira natural, espontânea e fácil, criar o hábito da alimentação correta. Possa eu não me tornar vítima da gula que causaria meu próprio sofrimento. Pai celestial, reabastece meu corpo com a tua vitalidade. Minha mente com o teu poder espiritual e minha alma com a tua alegria, a tua imortalidade. Pai celestial, preenche minhas veias com teus raios invisíveis, fazendo-me forte e incansável. O olho que tudo vê está por detrás de meus olhos. Eles são fortes porque és tu que vês através deles. Não sou o corpo. Amado Deus, sei que não sou o corpo, nem o sangue, nem a energia, nem os pensamentos, nem a mente, nem o ego, nem o corpo astral. Sou a alma imortal que ilumina todos eles, permanecendo inalterável, apesar de suas mudanças. Juventude eterna do corpo e da mente habita em mim para todo o sempre. Para obter energia, dependerei cada vez mais do suprimento ilimitado da fonte interior, da consciência cósmica, e cada vez menos das fontes exteriores da energia corporal. Ó Pai, teu poder ilimitado que tudo cura está em mim. Manifesta tua luz através da escuridão de minha ignorância. Ó oh, Espírito, ensina-me a curar o corpo, recarregando-o com a tua energia cósmica. A curar a mente por meio da concentração e dos sorrisos. Para irradiar aos outros, fixe a mirada de seus olhos inquietos no ponto entre as sobrancelhas. Mergulhe na estrela sagrada da meditação. Durante a meditação profunda, o olho único ou espiritual, mencionado de vários modos nas escrituras como o terceiro olho, a estrela do Oriente, etc., torna-se visível dentro da parte central da testa. A vontade, projetada do ponto entre as sobrancelhas, é o aparelho que irradia o pensamento. O sentimento do homem ou seu poder emocional. Concentrando tranquilamente no coração, capacita-o a atuar como um rádio mental que capta as mensagens de outras pessoas, próximas ou distantes. Citação de autobiografia de um iog conserve-a, irradiando pensamentos de amor a seus entes queridos, os que estão neste mundo e os que já se foram. Investimentos de luz. Não existe distância entre mentes e almas, embora seus veículos físicos estejam separados por grande distância. Em pensamento, nossos entes queridos estão, na verdade, sempre próximos. Continue irradiando. Sou feliz com a felicidade de meus entes queridos que estão na Terra ou no Grande Além. Buscarei primeiro o reino de Deus e me certificarei de minha verdadeira unidade com Ele. Então, se for Sua vontade, todas as coisas, sabedoria, abundância e saúde, me serão acrescentadas como parte de minha herança divina, já que Ele me fez a Sua imagem. Pai, tenho sido como filho pródigo, vaguei para longe de tua morada de todo o poder. Mas agora estou de volta ao teu lar de auto -realização. Quero todas as coisas boas que tu tens, pois todas me pertencem. Sou teu filho. Sou imagem do Espírito Supremo. Meu Pai tem tudo. Eu e meu Pai somos um. Tendo o Pai, tenho todas as coisas. Possuo tudo o que ele possui. Pai celestial, Compreendo agora que todos os objetivos da vida material, embora coroados de êxito, só oferecem alegria temporária. Na união contigo, encontrarei o reservatório da bem-aventurança perene. Amizade e Serviço Habitarei os corações receptivos. Como um amigo desconhecido, sempre a despertá-los para sentimentos sagrados, incitando-os silenciosamente, por meio de seus próprios pensamentos nobres, a que abandonem seu sono mundano. À luz da sabedoria, dançarei em todas as suas alegrias, na invisível câmara do silêncio. Contemplarei aquele que se considera agora meu inimigo. Como sendo, na verdade, um irmão divino, que se oculta por trás de um véu de desentendimento. Rasgarei esse véu com a adaga do amor, de modo ao ver minha compreensão humilde e pronta a perdoar. Ele já não rejeite a oferta de minha boa vontade. A porta de minha amizade sempre estará aberta, tanto para os irmãos que me odeiam. Quanto para os que me amam. Sentirei pelos outros o mesmo que sinto por mim mesmo. Trabalharei por minha própria salvação, servindo o meu próximo. Se oferecer minha amizade a todos, como Cristo fez, sei que começarei a sentir o amor cósmico que é Deus. A amizade humana é o eco da amizade de Deus. O maior exemplo que Jesus Cristo deu foi retribuir o ódio com o amor. Retribuir o ódio com o ódio é fácil, mas oferecer amor em troca de ódio é mais difícil e de muito maior grandeza. Portanto, consumirei o ódio no fragoroso incêndio de meu amor em expansão. Adotarei o que cada povo tenha de melhor, admirarei as boas qualidades de todas as nacionalidades e não focalizarei minha atenção em seus erros hoje romperei as fronteiras do amor que dedico a mim mesmo e a minha família e tornarei meu coração amplo o suficiente para acolher todos os filhos de deus acenderei um fogo de amor universal e contemplarei meu pai celestial habitando o templo de todos os vínculos naturais Todo desejo de afeição eu purificarei e satisfarei, alcançando o sagrado amor de Deus. Servirei a todos. Ó doador de incessante bem-aventurança, procurarei fazer os outros realmente felizes. Em gratidão pela alegria divina que tu me deste. Servirei a todos por meio de minha felicidade espiritual. Perdoo hoje todos aqueles que algum dia me ofenderam. Concedo meu amor a todos os corações sedentos, tanto aos que me amam quanto aos que não me amam. Serei pescador de almas. Na rede de minha sabedoria, prenderei a ignorância alheia e a oferecerei para que seja transmutada. Ao Deus de todos os deuses. Irradiarei amor e boa vontade para com os outros, de modo a abrir um canal para que o amor de Deus chegue a todos. Sei que estou unificado com a luz de tua bondade. Possa eu ser um farol para os que estão à deriva no mar da tristeza. Sou o servidor de todas as mentes necessitadas. Pronto para servir com meu simples aconselhamento, com minhas dádivas de verdade curativa e com a humilde sabedoria que recolhi no Santuário do Silêncio. Minha ambição suprema é estabelecer um templo de silêncio na alma de toda pessoa que eu encontrar. Prosperidade Divina o Rei do Universo é meu Pai. Eu sou o príncipe herdeiro de todo o seu reino de poder, riqueza e sabedoria. Caindo por esquecimento em meu estado de mendicância mortal, deixei de exigir minha herança divina. Ó Pai, almejo prosperidade, saúde e sabedoria imensuráveis. Não de fontes terrenas, mas de tuas generosas mãos. Onipotentes que tudo possuem. Não serei um mendigo implorando prosperidade, saúde e conhecimento limitados e efêmeros. Sou teu filho e por isso exijo a participação ilimitada como Filho Divino em tuas infinitas riquezas. Pai, faz-me sentir que sou teu filho. Salva-me da mendicância. Que todas as coisas boas entre as quais saúde, prosperidade e sabedoria venham a mim, em vez de ter eu que persegui-las. Senhor, ensina-me a recordar os anos de saúde de que desfrutei e a ser grato por eles. Gastarei cada vez menos, não como um avarento, mas como uma pessoa de alto controle. Gastarei menos para que possa poupar mais. Com estas economias proverei a segurança material minha e de minha família, e também ajudarei com liberdade meus irmãos humanos em necessidade. O reino dos planetas e todas as riquezas da terra pertencem a ti, meu Pai divino. Sou teu filho, portanto assim como tu sou o possuidor de todas as coisas. Pai, ensina-me a incluir a prosperidade alheia, na busca de minha própria prosperidade. O Uno que está em todos. Contemplarei o invisível nas formas visíveis de meu Pai, Mãe e amigos, aqui enviados para me amarem e auxiliarem. Demonstrarei meu amor por Deus, amando todos eles. Em suas expressões humanas de afeição, reconhecerei somente o amor divino único. Reverencio Cristo no templo de todos os meus irmãos humanos, no templo de toda a vida. Ó Pai, ensina-me a sentir que Tu és o poder por detrás de todas as riquezas e o valor em todas as coisas. Encontrando-te primeiro, encontrarei tudo o mais em ti. Onde quer que as pessoas apreciem meus esforços para fazer o bem, saberei que ali é o lugar onde mais posso servir. Ó Senhor da lei, já que tudo é direta ou indiretamente guiado por tua vontade, trarei a minha mente tua presença de maneira consciente por meio da meditação para solucionar os problemas que a vida me enviou. Deus é paz, entregue-se à infinita paz em seu interior. Deus é alegria, sempre nova da meditação. Entregue-se ao grande amor que está dentro de você. Ó oh, ser infinito, mostra para sempre tua face gloriosa. Em todas as minhas alegrias e na luz fulgurante de meu amor por ti. Ensina-me a saber que tu és o poder que me mantém saudável, próspero e buscando a tua verdade. Sou uma centelha do infinito, não sou carne nem ossos, eu sou luz. Auxiliando os outros a terem êxito, encontrarei a minha prosperidade. No bem-estar dos outros, encontrarei meu próprio bem-estar. A respeito do alto aprimoramento. Meditação nos raios do luar. À noite, mescle sua mente com os raios do luar. Nesses raios Lave suas tristezas. Sinta a luminosidade mística difundindo-se silenciosamente por seu corpo, por sobre as árvores e por vastas extensões de terra. De pé, em um descampado, com olhos tranquilos, contemple, para além dos limites da paisagem, revelada pelo luar, a fímbria, tenuamente iluminada do horizonte. Deixe que sua mente, no interrupto bater de asas da meditação, voe para além dos contornos do panorama visível e ultrapasse o horizonte. Deixe que sua meditação cruze a fronteira do visível em direção às terras da fantasia. Estenda a mente: desde os objetos visíveis sob a luz do luar até as pálidas estrelas. E os céus longínquos que estão além, no silêncio eterno do éter, todos palpitando com vida. Observe os raios da luz difundindo-se, não só sobre uma das faces da Terra, mas por toda a parte, na eterna região de sua mente espaçosa. Medite até que, sob os serenos raios de luar de sua tranquilidade, você se lance. A correr por céus inexplorados e em divina realização, contemple o universo como luz. Alcançar a liberdade. Porque amarrar a alma infinita a um poste de carne e ossos. Desamarre-a, corte os laços da consciência carnal, dos apegos do corpo, da fome. Do prazer, da dor e dos envolvimentos físicos e mentais. Descontraia-se. Livre a alma das garras do corpo. Não permite que o fole da respiração lhe faça lembrar sua prisão corporal. Sente-se imóvel, em silêncio, no estado isento de respiração, pronto a lançar-se a qualquer momento à liberdade do infinito. Não tenha amor a sua prisão terrena. Liberte do corpo a sua mente, com a lâmina afiada da quietude. Separe a consciência do corpo. Cesse de usá-lo como desculpa para aceitar limitações. Desvie a consciência do restrito pilar do corpo. Projete sua consciência para além do corpo, espraiando-se pelas mentes corações e almas dos outros. Acenda a sua luz em todas as vidas. Sinta que você é a vida única que brilha em toda a criação. Atividade criativa. Usarei minha capacidade criativa de pensar para obter êxito em todo projeto de valor que eu empreender. Deus me ajudará se eu também tentar me ajudar. Entenderei os desapontamentos extintos no cemitério de ontem. Lavrarei hoje o jardim da vida com meus novos esforços criativos. Ali plantarei sementes de sabedoria, saúde, prosperidade e felicidade. Vou regá-las. Com autoconfiança e fé, e aguardar que Deus me conceda a safra a que eu faça juros. Se não obter a colheita, serei grato pela satisfação de ter feito o melhor possível. Agradecerei a Deus por ser capaz de tentar, reiteradamente, até que, com sua ajuda, obtenha êxito. Agradecerei a Ele quando for bem sucedido. Em realizar o desejo meritório de meu coração. Tentarei realizar apenas ações conscienciosas e nobres, para agradar a Deus. Sou o capitão do barco de meu discernimento, vontade e atividade. Guiarei o barco de minha vida, contemplando sempre a estrela polar da paz de Deus cintilando no firmamento de minha meditação profunda. Serei tranquilamente ativo e ativamente tranquilo. Não me tornarei preguiçoso, nem mentalmente fossilizado. Tampouco serei exageradamente ativo, capaz de ganhar dinheiro, mas incapaz de desfrutar da vida. Meditarei regularmente para manter o verdadeiro equilíbrio. Abrirei hoje a porta de minha tranquilidade e deixarei que os passos do silêncio entrem suavemente no templo de todas as minhas atividades. Cumprirei todos os meus deveres com serenidade, impregnado de paz. Ao trabalhar e exercitar meus poderes de criatividade, lembrarei que és tu quem trabalha e cria. Por meu intermédio. Trabalhar para Deus. Obterei de Deus a concentração divinamente profunda, e em seguida usarei seu poder ilimitado para fazer face às exigências de minha vida. Tudo farei com profunda atenção. Meu trabalho em casa, no escritório, no mundo. Grandes ou pequenas, todas as minhas obrigações serão bem realizadas. No trono dos pensamentos silenciosos, o Deus de paz está dirigindo minhas ações hoje. Após entrar em contato com Deus na meditação, vou ocupar-me com o trabalho, seja qual for. Sabendo que Ele está comigo, dirigindo-me e dando-me o poder de realizar aquilo em que estou empenhado. Usarei meu dinheiro para tornar a família mundial melhor e mais feliz, de acordo com minha capacidade. Superar o medo e a preocupação. Deus está dentro de mim e a meu redor, protegendo-me. Portanto, expulsarei as trevas do medo, que obstruem sua luz orientadora e me fazem tropeçar nas valas do erro. Com o véu confortador de paz da Mãe Divina, removerei os temores imaginários da doença, tristeza e ignorância. Ensino-me a ser corajoso, com tenacidade e cautela, e em vez de estar freneticamente atemorizado. Estou protegido por detrás das trincheiras da minha sã consciência. Ensinerei meu passado. Só estou interessado no presente. Nada temerei, exceto a mim mesmo, quando tentar iludir minha consciência. Hoje queimarei os gravetos das preocupações e dos temores e acenderei o fogo da felicidade para iluminar o templo interior de Deus. Pai, ensina-me a não torturar a mim mesmo e aos outros com as repulsivas chamas do ciúme. Ensina-me a aceitar com satisfação o grau de bondade e amizade que mereço. Da parte de meus entes queridos. Ensina-me a não me lamentar pelo que talvez não receba. Ensina-me a valer-me do amor, e não do ciúme, para inspirar os outros a agirem corretamente para comigo. Assim como o sol difunde raios vitais de luz, espalharei raios de esperança nos corações dos pobres e desamparados. E despertarei nova força nos corações dos que se consideram fracassados. Buscarei a segurança divina primeiramente. No final e em todos os momentos, mantendo no fundo de minha mente o constante pensamento de Deus, meu maior amigo e protetor. Espírito celestial, abençoe-me para que eu possa encontrar a felicidade facilmente, em vez de preocupar-me diante de cada prova e dificuldade. Superar a ira Tomo a decisão de nunca mais exibir a ira em minha face. Não injetarei o veneno da ira no coração de minha paz. Destruindo assim minha vida espiritual. Sentirei raiva apenas da ira e de nada mais. Não posso ter raiva de ninguém, porque tanto os bons quanto os maus são meus irmãos divinos, nascidos de meu único Pai divino. Acalmarei a cólera dos outros com o bom exemplo de minha tranquilidade especialmente quando vir meus irmãos sofrendo do delírio da ira. Ensina-me a não acender o fogo da ira, e, desse modo, devastar, com o incêndio da cólera, o verde oásis da paz em meu interior e nos demais. Ensina-me, em vez disso, a extinguir a ira com as torrentes de meu incessante amor. Pai celestial, comanda o lago de minha amabilidade, a permanecer sempre imperturbável diante das tempestades da ira, criadora da infelicidade. A respeito da crítica e da incompreensão: Não desperdiçarei meu tempo falando das faltas dos outros. Se me sentir inclinado a me deleitar em criticar os outros, erguerei a voz primeiro contra mim mesmo, na presença dos demais. A ninguém criticarei, a não ser que me peçam, e mesmo assim, só com o desejo de ajudar. Tentarei agradar a todos com ações gentis e atenciosas, esforçando-me sempre por remover qualquer desentendimento que consciente ou inconscientemente eu tenha provocado. Manterei sempre erguida e luminosa uma tocha de constante amabilidade para guiar os corações daqueles que me interpretam mal. Enxugo minhas lágrimas de tristeza ao descobrir que para ti não importa se represento um papel grande ou pequeno. Contanto que o represente bem. Buscarei a Deus primeiro. Em seguida, todos os meus desejos serão satisfeitos. Viver em um palácio ou em uma cabana não fará diferença. Usarei meu dinheiro honestamente adquirido para viver com simplicidade, abandonando o luxo. Tomo a decisão de que ninguém me poderá provocar. Insultando-me com palavras ou ações, e que ninguém me poderá induzir, por meio de louvores, a pensar que eu seja mais do que sou. Não darei qualquer importância à crítica cruel e falsa, nem a guirlandas do louvor. Meu único desejo é fazer a tua vontade, para agradar a ti, meu Pai Celestial. Falarei a verdade, mas em todas as circunstâncias. Evitarei falar verdades desagradáveis ou prejudiciais. Não farei críticas que não sejam motivadas pela benevolência. Onde quer que estejam as trevas do desentendimento, ali espalharei a luz solar de minha boa vontade. A respeito da humildade e do orgulho. Todos os meus poderes são apenas tomados de empréstimo a ti. Ninguém é maior do que tu, meu Pai. Sem tua sabedoria e tua força, eu deixaria de viver e de me expressar. Tu és tão grande e eu tão pequeno. Ensina-me a não ser orgulhoso. Tu és o Guru Preceptor, ensinando no templo de todas as almas. Eu te reverencio aos pés de todos. Vencerei o orgulho com a humildade, a ira com o amor, a excitação com a tranquilidade, o egoísmo com a generosidade, o mal com o bem, a ignorância com o conhecimento e a inquietude com a paz inefável adquirida na quietude do silêncio interior. Meu orgulho. Estará em ser humilde. Eu me sentirei honrado quando receber censura por realizar a obra de Deus. Exultarei com qualquer oportunidade de oferecer amor em troca de ódio. A respeito dos prazeres mundanos: O fogo da sabedoria está ardendo. Estou alimentando a chama. De nada adianta continuar a me entristecer. Todos os prazeres perecíveis, todas as aspirações temporárias, eu os utilizo como gravetos para alimentar o eterno fogo do conhecimento. As antigas e estimadas tortas dos desejos, que reservei para fabricar a mobília dos prazeres, eu as lanço às chamas famintas. Ah, minhas miríades de ambições estão crepitando alegremente ao contato com o fogo de Deus. Meu antigo lar de paixões, de posses, de encarnações, dos numerosos reinos de minha fantasia, dos inúmeros castelos no ar de meus sonhos, todos estão sendo consumidos por esse fogo que eu mesmo acendi. Não é com tristeza, mas com alegria, que contemplo esse incêndio, pois o fogo consumiu não apenas meu lar de matéria, mas também todos os edifícios de minha fantasia, assombrados pela tristeza. Estou mais feliz do que estaria se possuísse a riqueza dos reis. Sou rei de mim mesmo, não um rei de posses, escravizado pela imaginação. Nada possuo e, contudo, sou o governante do meu próprio reino imperecível de paz. Já não sou um escravo, a serviço de meus temores de possíveis perdas. Nada tenho a perder. Ocupo o trono da satisfação perene. Sou um rei de verdade. Superar a Tentação Ensina-me, ó Espírito, a distinguir entre a permanente felicidade da alma e os prazeres transitórios dos sentidos. Ensina-me a não me absorver nos prazeres temporários dos sentidos. Ensina-me a disciplinar meus sentidos para que eles possam tornar-me sempre realmente feliz. Ensina-me a substituir. As tentações da carne pela sedução maior da felicidade da alma. Rirei de todos os temores, porque meu Pai, Mãe, amado Deus, está atentamente, desperto e presente em toda a parte, com o deliberado propósito de me proteger das tentações do mal. Ó Conquistador eterno, ensina-me a treinar nobres qualidades. Dentro de mim, os soldados da tranquilidade e do alto domínio. Se tu, o seu general divino, na batalha contra os inimigos, que procedem do reino da obscuridade, a ira, a ingratidão, a insinceridade, possa eu erguer tua bandeira de invencível retidão sobre o reino de minha vida. Ó Pai, educa as crianças de meus sentidos. Para que não perambulem sem destino, longe de teu lar. Volta meu olhar para dentro, para a contemplação de tua beleza sempre cambiante. Treina meus ouvidos para que escutem tua canção interior. Mãe Divina, ensina-me a ser tão apegado a ti que eu não consiga me prender aos prazeres materiais. Por meio do teu amor, Ensina-me a conquistar todo o desejo de uma vida mundana. Instrutor divino, disciplina meus sentidos insensatos e teimosos, espiritualiza seus desejos, a fim de que sempre olhem para além da ilusão, das cintilantes formas visíveis e descubram as divinas alegrias da simplicidade. para desenvolver a vontade. Hoje tomo a decisão de ter êxito em tudo que eu fizer. A força de vontade é um poderoso fator em todas as atividades. Ela pode acionar infindáveis movimentos de energia cósmica. Ó oh, energia eterna, desperta em mim a vontade consciente. A vitalidade consciente a saúde consciente e a realização consciente. Ensina-me, ó Espírito, a colaborar com a Tua vontade, até que todos os meus pensamentos se ajustem a Teus planos harmoniosos. Oculta dentro de mim, existe força para vencer todos os obstáculos e tentações. Vou manifestar esse indomável poder e energia. Senhor, Invencível, ensina-me a usar incessantemente minha vontade na realização de boas ações, até que a pequena luz da minha vontade brilhe como fogo cósmico de Tua vontade unipotente, Amado Pai, sei que por meio da poderosa força de vontade posso superar a doença, o fracasso e a ignorância mas a vibração da vontade precisa ser mais forte do que a vibração da enfermidade, física ou mental. Quanto mais crônica for a doença, mais fortes, mais firmes e mais inflexíveis deverão ser minha determinação, fé e esforço de vontade. Hoje, cultivarei a iniciativa. O homem de iniciativa cria algo a partir do nada. Torna possível o impossível, pelo grande poder inventivo do espírito. Pai Celestial, ajuda-me a fortalecer minha força de vontade. Ensina-me a não ser escravizado pelos hábitos. Guia-me para que eu possa progredir espiritualmente pela disciplina interior e exterior. Sintonizarei meu livre-arbítrio. Com a infinita vontade de Deus. E meu único desejo será fazer a vontade dele, que me colocou aqui. Sabedoria e Compreensão Uma vez que a tua indelével imagem de perfeição está em mim, ensina-me a limpar as manchas superficiais da ignorância e saber que tu e eu. Somos e sempre fomos um. Que todos os pensamentos ruidosos, demoníacos, se afastem, para que o sussurro de tua silenciosa canção orientadora torne-se audível à minha alma, mergulhada no esquecimento. Contemplarei a sabedoria na ignorância, a alegria na tristeza, a saúde na enfermidade. Porque sei que a perfeição de Deus é a única realidade. Sou filho imortal de Deus, hóspede temporário do caravansará deste corpo. Caravansará, hospedaria onde as caravanas do Oriente descansam de suas viagens. Aqui significa um local de pousada temporário na jornada da alma ao longo das encarnações. Estou aqui para contemplar as tragédias e comédias desta vida mutável, com atitude de felicidade inalterável. Já que Deus me tem dado tudo o que necessito eu primeiro, o conhecerei e então me valerei de seu conselho para desejar e fazer apenas o que ele quer, sendo dotado de livre arbítrio, sou na realidade, um filho de Deus. Sonhei que sou imortal, agora estou desperto. Desvaneceu-se o sonho de minha alma. Está aprisionada em uma jaula corporal. Sou tudo aquilo que meu Pai celestial é. Toda manhã despertarei o juiz de minha introspecção imparcial e lhe pedirei que me exanime perante o tribunal da consciência. Ordenarei ao promotor do discernimento que me submeta a processo os desordeiros equívocos que roubam de minha alma a riqueza da paz. Construirei mansões de sabedoria no jardim imperecível da paz, resplandecente com as flores das belas qualidades da alma. Sempre me empenharei, primeiramente e acima de tudo, para tornar a mim mesmo e a todos os demais ricos com Deus. Ó Deus, Pai transcendente, consciência crística imanente e sagrada força vibratória criadora. Concede-me sabedoria para conhecer a verdade e por meio de meu esforço pessoal e conhecimento da lei, deixa-me subir a preciosa escada da realização espiritual. Para permanecer de pé, afinal no cume resplandecente da plenitude. Face a face com o Espírito Único. A chuva de granadas de meu anseio por ti arrasará as trincheiras da ilusão. Com mísseis de sabedoria e implacáveis canhões de determinação. Destruirei a fortaleza de minha ignorância. Querido Pai, quaisquer que sejam as condições com que me confronte, sei que representam o próximo passo em meu desenvolvimento. Receberei bem todas as provas, porque sei que dentro de mim estão a inteligência para compreender e a força para vencer. Sou um príncipe da paz. Sentado no trono do equilíbrio, dirigindo o reino da atividade. E, em vez de ter a mente distraída, utilizarei os momentos livres para pensar em ti. Pai Divino, hoje farei o esforço para compreender a grande importância de usar sabiamente a minha força de vontade em todas as ocasiões. Vou sintonizar-me com tua vontade guiada pela sabedoria, para que ela dirija a minha vontade, guiada pelo hábito. Cultivarei a tranquilidade da mente, pois sei que Deus está sempre comigo. Eu sou espírito.